Tô 12 horas em jejum. O chá de limão com maçã. Bom dia, gente. Hoje é segunda-feira, dia 15. E eu tô iniciando. Não é uma dieta. São atividades e ações pra me ajudar a perder barriga. Eu tô com minha barriga assim e eu quero zerar essa barriga até o final da semana. Se eu não conseguir, talvez sim, porque eu já fiz no início desse mês essa reeducação, essas ações que me ajudaram a perder barriga. Então, como ela voltou, né, querida, porque a gente comeu, eu quero fazer de novo. E aí, pra iniciar, gente, é o básico que funciona, né? Comer menos do que eu gasto, consumir menos calorias que eu gasto. Eu gasto as minhas calorias na academia, tô fazendo academia. Eu faço 5 vezes na semana, né, de segunda a sexta. E o que eu vou comer durante essa semana? Mas é basicamente isso aqui que tá no cardápio, que aí eu não passo as 1.500 calorias, né? Eu acho que não chego nem 1.000 calorias. E como eu sou uma pessoa pequena, já sou magra, eu não preciso também exagerar tanto, né, na questão do que consumir, né? Se eu sentir fome, eu posso comer uma coisinha, mas tem que ser coisas leves. E aqui pro meu café da manhã hoje temos um ovo, café sem açúcar, e eu vou levar 2 bananas pra merendar às 9. E, gente, a primeira coisa é beber água, tá? Bebe muita água mesmo, porque a água ela te ajuda a eliminar ali, a tirar as coisas ruins. Na quinta-feira eu vou fazer um jejum intermitente de 16 horas, mas vai ser só um mesmo na semana, porque é o recomendado, sabe? A gente não pode estar fazendo jejum 3 dias seguidos, ou jejum 3 vezes na semana, não. No máximo, tá ok. Vai ser um jejum de 16 horas e a maior parte do jejum, que vão ser as 10, 12 horas, eu vou estar dormindo, então tranquilo, né? Tranquilo mesmo, vai dar tudo certo. E quando for nos 2 últimos dias da semana, eu vou fazer dieta do ovo. Eu vou passar os 2 dias comendo ovos, ovo com salada, ovo com café, ovo com chá, assim, sabe? Tipo um jejum, só que tem a proteína aí do ovo. E eu vou mostrar tudo pra vocês, e ao fim eu vou mostrar como vai estar a minha barriga. Mas o que importa mesmo é olhar no espelho e ficar contente, tá, gente? Eu mostrei como é que tá a minha barriga, e aí o que eu quero mesmo é olhar no espelho e ficar contente com o resultado, tá? Não penso muito assim em medidas não, mas eu vou medir pra mostrar pra vocês aí em números. Vim almoçar, né? Eu volto pro trabalho e o meu almoço vai ser carne moída, macaxeira ou aipim, não sei como vocês falam aí na cidade de vocês, e salada, gente, muita salada. Estão vendo como é que esse prato tá? Como eu tô fazendo exercício físico, eu coloquei um pouco mais de proteína, né? Mas essa proteína, eu vou botar o cardápio aqui de novo, pode ser um frango, 2 filés, né, de frango. No lugar da macaxeira, eu poderia colocar arroz sem problema nenhum. A questão é a quantidade, sabe? Tem que colocar pouca quantidade. 50% do prato tem que ser salada. Salada, legume, purê de algum legume, sabe? Que é o que vai ajudar ali a, né, desintoxicar o seu corpo. E é isso, esse vai ser o meu almoço. Do primeiro dia da semana. Eu vou tentar mostrar mais alguns almoços, mas eu não vou ficar mostrando muito, porque vai ser sempre a mesma coisa, gente. Salada, uma proteína, um arroz ou um feijão, ou então um legume. É isso. Batata ou então macaxeira, porque não vai ter muita assim variação, sabe? Cheguei da academia, são 6h58, vai dar 7 horas. E aí eu vou comer, vou jantar. E janto agora e acabou, tá, gente? Só vou comer amanhã de manhã. Aí olha só o que eu tenho pra jantar. Carne moída com uns pedacinhos de macaxeira que sobrou, um ovo cozido e aquela salada que sobrou. E me deu muita vontade de tomar café. Eu vou tomar um golinho aqui, ó. Um dedinho de café. Sem açúcar.
E é isso, gente. Eu não tô com fome, não tô desesperada de fome. Eu pensei que eu ia estar. Mas eu não estou desesperada de fome porque eu comi a proteína em todas as refeições, né? Então, comer a proteína em todas as refeições faz você ficar mais saciado, não ficar pensando em comida o tempo todo, né? A questão é comer pouca proteína. E aí, eu tava lá na academia e consegui malhar normal. Não passei mal nem nada. Eu só senti um pouco de fome lá pelas 3 horas, mas aí eu comi uma banana bem grande e passou a fome. Então, bora pro próximo dia. E é isso. Gente, eu não tô conseguindo ir ao banheiro. E eu tô com vontade de ir no banheiro, mas tipo, não vem nada, não sai nada. E aí eu fiz um mamão com meia banana e aveia. Coloquei aqui, amassei bem e vou comer isso, que é pra ver se consigo ir no banheiro. Porque, né, como é que essa barriga vai baixar se tá cheio de coisinhas aqui dentro, não quero sair. São 9h14. Não era pra estar comendo mais, mas eu preciso botar alguma coisa que ajude aí a liberar, né? Porque tá preso. Eu lembro que a última vez que eu fui no banheiro foi sexta, hoje é segunda. Né? Bom dia, gente. Terminando aqui de preparar meu café. Hoje eu já tomei um copo de água. E fiz um café mais fraco. E como eu vou tomar sem açúcar, eu sinto que quando eu faço muito forte fica quase impossível de tomar. Então eu fiz bem fraquinho. Tá quase um chaféu. Bem fraquinho mesmo. E aí eu já tomei meu suplemento vitamínico, que eu tomo com zinco, magnésio, um monte de vitaminas, né? Importante. E aí pra comer temos aqui pão com um quarto de uma fatia de queijo. Falei pão, né? Ovo com meio quarto de uma fatia de queijo. Aí aqui eu tenho mamão, banana, um terço de mamão, uma banana e aveia hidratada, que eu coloquei água ontem à noite, deixei na geladeira. O meu cafezinho, chá. E tô levando uma banana pra 9 horas, se me der fome, 10 horas. Mas se não me der fome, eu não vou nem comer ela. E água, bastante água. E lembrando que eu já bebi um copo. Eu amei isso com a minha barriga bem baixinha. Só uma bolotinha assim de barriga. Mas ainda não consegui ir ao banheiro. Isso tá me deixando bem preocupada. Mas quem sabe hoje até o final do dia eu consigo. Eu tô comendo muito mamão e aveia, que é pra dar uma soltada. Gente, pro almoço eu tô fazendo uma sopa de feijão com carne moída, jirimum. Aí eu cortei mais verdurinhas aqui, ó. Cenoura, cheiro verde, quiabo, ou é machixe, não sei. E é que machixe ou é quiabo. E cheiro verde pra colocar nessa sopa, né, gente? Pra ela ficar uma sopa de carne com feijão e legumes deliciosa. Gente, aqui a sopinha que eu fiz de carne moída com feijão com jirimum. Deu uma amassada no feijão, no jirimum. Tem 3 pedacinhos de macaxeira e tem muito legume, como eu mostrei pra vocês. Esse vai ser meu almoço. Aí eu tô fazendo ali no fogo um ovo cozido, que eu vou levar pra ser meu pré-treino, pra eu comer antes do treino, e uma banana. E eu já baixei o aplicativo, já tô calculando aí todas as calorias que eu tô consumindo. E ver quanto eu ainda posso consumir depois que eu fizer o treino, vou colocar lá quanto que eu vou gastar, né? Então, pra mim conseguir meu objetivo, eu tenho que consumir 1.600 e pouquinho calorias. E, gente, olha, eu não tô sentindo fome, assim. Eu tenho a impressão de quanto menos eu como, menos fome eu sinto. Eu tenho atualizações. Consegui, finalmente, ir ao banheiro, porque eu comi mamão de noite, como vocês viram, com aveia e banana. E de manhã eu comi mais mamão com aveia e banana. E aí consegui ir no banheiro, ainda bem. E aí, assim, eu vou tomar caldo agora também pra ajudar, né? Porque não adianta nada eu ficar me privando de comer, eu fazer essa reeducação alimentar e não conseguir ir no banheiro, né? Eu vou continuar inchada do mesmo jeito. Gente, eu tô em casa, cheguei da academia.
Já tomei aquela sopinha que eu tomei de manhã. Tava uma delícia, meu Deus. Maravilhosa. E aí eu fiz um chá de limão com maçã, gente. Não sei se vai ficar bom. A minha expectativa é que a maçã dê assim um docinho, sabe? Pro chá, mas eu fiz pra me tomar mais tarde. Antes de dormir, né? Hoje foi treino de braço e eu senti a minha barriga muito menor, muito desinchada, assim. Agora que eu comi, ela tá enorme, né? Mas eu tô com vontade de ir no banheiro, então acho que tá tudo certo, né? Tudo certo. E tamo caminhando. Eu vou antecipar, gente. Eu disse que eu ia fazer o jejum quinta, eu vou antecipar pra quarta. Começar ele na quarta e terminar ele na quinta, que é amanhã, né? Amanhã é quarta. E aí, na quinta, quando eu voltar, eu já volto com a dieta do ovo e vou fazer quinta e sexta. Porque final de semana, meu namorado vem pra cá, a gente come um negocinho a mais, né? Mesmo eu continuando com essa educação alimentar, a gente come umas coisinhas a mais, umas caloriazinhas a mais, e no final de semana eu não gasto. Então, deixar pra fazer tudo durante a semana, pra eu poder aproveitar, né? Porque a gente quer aproveitar. Mas agora eu vou aproveitar com mais consciência, né? Tirando aquelas coisas muito gordurosas. Tipo, eu já tirei várias coisas que eu não podia comer, que eu tava comendo, e por isso minha barriga cresceu. Então, assim, consigo, né? Introduzir a dieta nessas besteirinhas aí, uma besteirinha aqui, outra ali. Não vai me prejudicar. Mas aí durante a semana tem que ser mais extremo, sabe? Tem que ser mais pesado o negócio pra conseguir manter. Acabei de chegar no trabalho, vim almoçar. Aí coloquei peito de frango temperadinho, sem nada de azeite, nada de óleo, aqui na maravilhosa Air Fry, que aquece os alimentos, né? E agora eu tô cortando uma verdurinha, que eu quero fazer tipo um vinagrete, que eu gosto bastante de vinagrete. Pra variar um pouco, né? Que eu tô comendo salada, salada. Aí eu vou fazer um vinagrete, que é uma salada, né? E aí eu vou comer esse vinagrete com o peito de frango. E esse vai ser o meu almoço. Aí eu tô levando pra lanchar banana, uma banana, meia maçã. E vou levar um ovo cozido. Eu gosto de colocar no vinagrete maçã. Eu gosto de coisa doce, bem de coisa salgada. Vocês também gostam? Gente, até agora tá indo tudo bem. O mais difícil pra mim é tomar café sem açúcar. Assim, é complicado, não, eu passo mal. Eu tenho até evitado tomar muito café, né? Tô fazendo bem fraquinho, então tomando um pouco de café. Porque, ai, me dá um desânimo de tomar café sem açúcar, sério mesmo. Essa é a parte mais difícil pra mim, mas o resto... Eu já como ovo, eu já gosto de comer bastante ovo. Eu como pouco mesmo, eu amo verdura, salada, mesmo. Não sinto falta de arroz, macarrão. Feijão, essas coisas não se falam, sabe? E eu não tô sentindo fome. Não teve nenhum dia assim que eu disse, meu Deus, tô desesperada de fome, sabe? Assim, não. Porque eu tô comendo a proteína, né? Então tô ficando bem saciada. E é isso. Agora eu vou preparar aqui meu vinagretezinho. Vou colocar 3 azeitoninhas, que é pra dar uma gordura, né? Pra dar assim uma gordurinha saudável, já que eu não coloquei azeite no frango. E é isso. Já mostro o prato pra vocês. Gente, voltei com o meu prato de salada, de vinagrete. Aí tem franguinho, que é a proteína. Coloquei uma azeitoninha pra fazer a gordura do bem, né? Coloquei orégano, um pouquinho, um fiozinho de azeite. E é isso. Vou comer. Nossa, aqui, chegou, eu tô salivando. Bom demais, bom demais. Gente, cheguei da academia agora. Eu vou fazer minha última refeição. São seis e meia. Eu vou fazer minha última refeição. E, gente, a minha barriga já tá... Diminuiu muito, muito, muito. Parecia assim que eu tava só cheia de retenção de líquido, sabe? Diminuiu bastante. Eu vou deixar aqui uma foto de como ela já tá. E isso porque eu ainda não fiz, né? O jejum intermitente e a dieta do ovo. Então hoje é o dia do jejum intermitente, eu vou comer rapidão. E aí eu já começo, eu só vou comer amanhã, 9 horas da manhã, tá? Eu mostro pra vocês. E depois que eu voltar a comer, eu vou voltar com a dieta do ovo. Aqui, gente, minha janta e a última refeição antes de iniciar o jejum.
peito de frango na air fry e a saladinha e fiz um ovo na água. E é isso, bora comer que eu tô morrendo de fome. Hoje eu tô com fome porque eu fiquei quase 25 minutos na esteira. A gente fez abdominal hoje, então foi top. Abdominal, panturrilha, foi bem legal, eu gosto dos exercícios de quarta. Bom dia, quinta-feira, tomando aqui meu suplemento. É um suplemento com zinco, magnésio, vitamina C, vitamina D. Maravilhoso. Água, vou tomar isso aqui tudinho. Tô há 12 horas em jejum. 12 não, 10, quase 11. E aí eu posso tomar café, né? Café, chá, água com limão, pode ser tomado durante o jejum. Quando for 10 horas eu posso comer. E aí eu fiz um omeletezinho de ovo com tomate pra eu comer. Tem 2 ovos e meio tomate. E é isso. Começar o dia. Não tô com fome, gente. Ontem minha última refeição foi às 7, depois que eu cheguei da academia. E eu tô tranquilinha, de boa. Né? E é isso. Tomar um cafezinho aqui. Ah, gente, detalhe, o café sem açúcar, tá? Nada de café com açúcar. E pra cortar o jejum, quando você termina o jejum, não corte o jejum comendo fruta, porque fruta tem frutose, frutose vira glicose, e aí volta a ter gordura, dá o efeito rebote, né, e a gente não quer. Então tem que ser um vegetal sem ser doce, né, sem ser jejum, sem ser batata doce, e um ovinho. O ideal seria fosse um caldo de osso, sabe? Caldo de osso buco, caldo de qualquer osso. Só que eu não tenho, então vai ser o ovinho mesmo. Bora lá. Oi, gente, são 10 horas e acabou meu jejum. Eu fiz de, acho que deu 15 horas, não sei. E aí eu vou acabar meu jejum comendo meu omelete de ovos e tomate. Eu tomei de manhã um café, né? Café sem açúcar. Não tô com fome. Não tô tremedeira, tá? Tudo de boa. Tudo certo. E agora começa a dieta do ovo. Então, a partir de agora, todas as minhas refeições vão ser à base de ovos. Cheguei em casa, já preparei meu almoço. E aí eu vou começar a dieta do ovo. Então, ovo cozido. Aqui tem um ovo cozido. Deixa eu colocar assim pra vocês conseguirem ver. Aqui tem um ovo cozido. E aí eu fiz feijão com muito legume. Tem mais legume do que feijão, na verdade. Feijão com muito legume. Tem quiabo, maxixe, macaxeira, jirimum e caldinho, tá? Que vai ser meu almoço. E pra eu lanchar antes do meu treino, eu fiz aqui banana com mamão. Esse aqui é leite de aveia, tá? Que eu bati no liquidificador com esse leitinho. E tem aveia aqui também. Vou mostrar pra vocês. Vou comer isso no meu lanche antes do treino. E se eu sentir fome, tô levando aqui um ovo cozido. Eu tinha que sentir mais fome, né? Acho que não vou sentir não, porque como eu tô comendo muito legume, muita verdura, eu tô me sentindo bem saciada. Então acho que não vou sentir fome, além do normal, né? E, gente, foi incrível esse jejum intermitente, porque eu não senti fome. Eu comi às 10, mas eu tava, tipo, de boa. Muito bom. E é isso, agora vou almoçar pra voltar pro trabalho. Às 5 eu vou pro treino. Aí hoje e amanhã só dieta do ovo. Quando for na sexta, finalzinho assim, depois que eu chegar do treino, eu vou medir pra ver quanto é que tá. Gente, hoje é sexta-feira, acabei de chegar do trabalho, tô desde ontem fazendo a dieta do ovo, né? Vamos fazer uma recapitulação aqui, né? Segunda, comecei na segunda, eu me medi, eu tava com 74 centímetros de barriga. Aí eu comecei na segunda, reeducação alimentar,
comendo muito mais legumes, muito mais proteínas, tirando os carboidratos. Então, segunda, terça e quarta eu fiz essa reeducação alimentar. Na quarta eu fiz a minha última refeição às 6 horas da noite. E aí eu fiquei até quinta fazendo jejum intermitente de 16 horas. Eu fui comer 10 horas da manhã na quinta-feira. Quando eu voltei do jejum, eu voltei consumindo ovos. Então eu fiquei o restante do dia consumindo ovos. Ovos com salada, ovos com caldo, ovos com café. Sabe, assim, ou com alguma coisa, mas só o ovo. Eu não coloquei carne, nem frango, nada gorduroso, bastante legume, bastante verdura. E hoje eu fiz a mesma coisa. Então agora são meio-dia, eu vou já almoçar, mas eu vou já consumir reeducação alimentar, vou voltar pra carne, né? Mas, assim, é do mesmo jeito que eu fiz segunda, terça e quarta, eu vou continuar fazendo, talvez no final de semana eu coma uma besteirinha. Mas aí eu quero medir pra mostrar pra vocês que em 5 dias, claro, tudo com muita cautela, consciência, nada de exagero, vendo os seus limites, dá pra você, sim, perder centímetros de barriga. E agora a gente vai medir. Já tô aqui, ó. Uma coisa que me ajudou muito a desinchar foi o jejum de 16 horas e não comer carne nesses 2 dias, sabe? Olha como é que tá de frente e aqui de lado. Já só na câmera eu já consigo ver uma diferença de antes, de segunda-feira, né, gente? Que eu tava muito inchada. Como eu consegui fazer cocô, também desinchou bastante, né? E aí tá assim. Na segunda-feira tá bem grande. Eu peguei a fita métrica pra medir, eu tava com 74 centímetros de barriga. Eu medi bem nessa parte aqui, onde tem a barriga, né? E agora eu vou... Vamos lá. Eu espero que eu tenha perdido pelo menos uns 5 centímetros, que é o que eu... Meu objetivo, né? Que era o meu objetivo. Que vai, Marcinha? Que vai, minha Marcinha? Senta. Eu medi bem aqui, né, gente? Bem aqui na barriga, né? Deixa eu ver. Aqui. Ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês. Tem que virar um pouco a câmera assim. Aqui, ó, gente. 70 e uns 5 milímetros. 70 centímetros, então eu perdi 4 centímetros, olha que legal, mas assim, uns 4 centímetros é pouquinho, né, quase 5, mas o que mais me deixa feliz é o tamanho, olha só o tamanho dessa barriga, totalmente diferente da barriga do início da semana, né, isso porque eu fiz só 5 dias. Eu vou tentar continuar, né, nessa reeducação alimentar, vou fazer uma vez na semana, um jejum intermitente de 14, 16 horas, vou tirar um ou dois dias pra fazer a dieta do ovo, mas assim, nada muito obrigatório, sabe? Meu Deus, eu não posso comer nada, não, eu vou adaptando e tudo e vendo o que funciona pra mim. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Não façam nada que vai além dos limites de vocês. Se vocês tiverem grana pra consultar um bom nutricionista, sabe? Se vocês tiverem grana pra, junto com essa reeducação alimentar, fazer academia também, porque a academia ajuda muito, ajuda demais. Façam, super indico que vocês façam, que vale muito a pena. E é isso. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau!